Fala galera, bem-vinda ao nosso canal. Boa tarde a todos. Se inscreva no canal, a sua inscrição é fundamental para a gente trazer mais vídeo, para a gente trazer mais conteúdo e deixar vocês informados de tudo que acontece no noticiário alvinegro. Vamos falar sobre Fabiano, jogador do Sub-17. Assinou o seu primeiro contrato profissional. Ele marca muito gol nessa categoria, muitos gols, né, nessa categoria, e é uma jovem promessa aí do Botafogo e assinou o seu primeiro contrato. Eu acho que a base sub-17, sub-20, aspirante, o John Textor está tentando colocar uma ideia, né, de jogo, uma filosofia de jogo, e eu acho isso muito válido. A gente não vai ficar comemorando, ah, o Botafogo não ganha copinha. Não, o primeiro processo da base é revelar jogadores, depois fazer uma base vencedora. E esse processo a gente tem bastante paciência, porque os jovens não podem ser queimados, né? Você vê muitos jovens que subiram no Botafogo e não renderam. Por quê? Porque viraram a solução. Quando você tem um time qualificado e pega o jovem ali para ficar no banco, e ele entra e se destaca, esse jogador vai ser vendido por milhões. Agora, quando você pega esse jovem lá no banco de reservas, lá no sub-20, lá no sub-17 e coloca no profissional para ser a solução do problema, ele não vai render. Então, nesse primeiro processo, acho que o John Tex está acertando no Botafogo e espero que realmente continua a crescer e depois, daqui a algum tempo, o Botafogo comece a ganhar os títulos na base e comece também a revelar mais jogadores. Para a gente terminar o vídeo, vamos falar um pouco sobre o Botafogo e América Mineiro. Jogo 11 horas, venda de ingressos já disponível para quem é sócio, né? Que é muito importante você ser sócio. Um ingresso que você pagaria R$ 80, você paga 30. O ingresso que você pagaria 40, você paga 20. Tem opções de sócio-torcedor que você não paga nada. Então, tem muitas opções aí que você pode virar sócio que cabe no seu bolso. Então, é só você colocar lá sócio Botafogo, né? Joga na internet que já vai aparecer lá o site para você virar sócio. O jogo vai ser extremamente difícil. O América Mineiro fez 5-0 no agregado na Copa do Brasil, mas eles dão espaço. Então, o Botafogo tem que aproveitar bem essas oportunidades. Lá no jogo de volta, quando o Botafogo já perdia por 3-0, perdeu muitos gols. E agora, né, uma dessas aí deve sobrar para o Tiquinho e a gente vai avaliar o poder de finalização desse jogador. Valeu, galera. Tamo junto. Beijo grande. Qualquer novidade a gente volta. E até o próximo vídeo. Valeu.